isso. Parou ali, parou ali. Tava assim, não. Mas você tá descendo, pô, devagarzinho. Você sai daí, tio, que eu vou te correr. Isso é um buraco, pô. É um buraco ali? Olha o sol. Deus. A situação aqui da bananeira, ó. Tô filmando aqui pra buscar ajuda pra vocês, viu, gente? Aqui o pessoal todo desabrigado aqui, ó. Precisando do apoio aqui de todo mundo pra ajudar. Porque a coisa está muito feia, né? E tá voltando a chover, tá muito perigoso, tá? Tá muito perigoso. Olha pra isso. Isso aqui é um ônibus, ó. Um ônibus. Estamos precisando de ajuda e muita ajuda, tá? At least 20 people have been killed in floods in northeastern Brazil, local officials said on Monday, as the region braced for more rain. Home to about 15 million people, weeks of intermittent flooding have intensified in Bahia state in the last 2 days after a pair of dams collapsed, sending residents scrambling. Vê se você consegue colocar ele na escadinha. Olha que você vai ver a escadinha. Me dá que eu boto aqui o documento dele. Me dê o documento que eu guardo aqui, ó. Me dê aí. Pronto. Teams of rescuers are trying to transport supplies and bring medical care to victims, the governor also said, but damage to bridges and highways has made those efforts more difficult. Olha pra aquilo ali. Olha essa aqui, ó. The state government said a day earlier that more than 16,000 people had been left homeless by the flooding.